Na verdade, quando você recebe dos dois aqui, por favor, se dá de alerta, um entra em um determinado caso, um segurança na área que se protegia, com uma grande audiência todos os dias em todo o país, sendo testemunhas oculares do nosso trabalho. Quando a família da Aline me procurou, inclusive por um espalhão, né, várias pessoas lá da cidade de Aline me procuraram pedindo ajuda para que nós pudéssemos, né, ajudar a polícia, que fez um trabalho brilhante. A equipe comandada pelo delegado seccional, né, que estava Marcelo Cabelo, fez um trabalho impecável. Vou revelar, inclusive, para vocês detalhes desse trabalho de investigação.